2014, momento em que os voluntários começaram a fazer o fichamento das crianças que vinham ser atendidas aqui na turma do IC, já se contou aí mais de 1.500 crianças atendidas. A dona Lenir, ela é coordenadora dos voluntários que vem aqui prontamente, né, dona Lenir, para atender essas crianças e também trabalhou na confecção dos ovos. Como é que foi aí esse processo? Bom, a gente tem uma equipe de voluntários que são responsáveis para confeccionar, para organizar essa parte da Páscoa. A confecção, então, se deu 2 semanas e meia para confeccionar 223 ovos, mais 180 coelhinhos pequenos, que a gente sacou tudo com bombons para dar para essas pessoas. Foi feito também um cartão de Páscoa para oferecer para os nossos voluntários, funcionários, médicos, toda essa parte. A finalidade é que cada criança receba um ovo de Páscoa de 500 gramas, porque isso é bastante difícil, né? Você pode ver a alegria dessas crianças recebendo esse ovo de Páscoa. Muita gente, não, eu venho hoje, venho amanhã, venho depois, vou ajudar, nós queremos terminar, né? E a satisfação deles fazerem foi muito grande, muita união mesmo. Sem união, nada se faz, né? E além dos voluntários que estão aqui todos os dias na turma do IC, tem muita gente que vem para trazer um presentinho, assim, alguns grupos que vêm para presentear as crianças, assim como o grupo Tudo por Amor. Não é isso, dona Helenisa? Então, tudo é por amor aí? Tudo é por amor, tudo mesmo. Nós somos um grupo de 10 mulheres que a gente começou em meados de 2015 a nos reunirmos e a gente viu que assim, as crianças precisam de muito amor, muito carinho, né? Muita esperança. Então nós confeccionamos umas almofadas, a princípio foi uma como aquela de pescoço para colocar no carro e entregamos um ano e pouco aquelas de pescoço. E agora é essa em formato de cachorrinho, né? Se chamam manhosos, tá? Eles são feitos de algodão 100% e o recheio plumante, que é tudo que as crianças podem conviver. E o recheio básico, o amor. O amor, o carinho, a esperança, tudo que a gente pode entregar a eles para que eles se sintam melhor, né? E nós, no final, na verdade, nós ganhamos o maior presente, que é o sorriso deles, é o amor deles, é o carinho deles quando a gente vem entregar uma vez por semana aqui no IC as almofadas. Por que trazer essa mensagem aqui bem na Páscoa? É uma forma de trazer mais carinho nesse dia também, aquele momento de alegria, de chocolate, que a criança adora, né? E acredita no coelho, como a gente ainda tem aquela pontinha lá no fundo, assim, ah, o coelho existe. Então é uma forma de trazer mais carinho para eles, além dos outros dias que a gente vem e traz. Hoje é mais, não sei, mais espiritual, mais amor, mais carinho, mais tudo. Vendo as crianças assim, tão felizes como eles ficam aqui, a gente vê que nosso trabalho paga a pena. Como mãe de paciente, dona Eneida, como que é ter aqui essa festa hoje que celebra a Páscoa e também a vida, né? Bem importante. Ele gostou, ele chegou na porta, ele ficou entusiasmado de ver. Ele queria, cada vez que o coelhinho aparecia, ele queria participar. Ele viu os coelhinhos verdadeiros, ele foi aonde estavam os coelhinhos, porque ele adora os bichinhos, assim, de verdade. E foi muito importante para ele, para a gente, que está aqui há tempo, que já temos, praticamente moremos aqui. Tem algumas semanas que nós viemos todo cheio, todos os dias. Daí tem que ficar de manhã, praticamente até pelas 3 horas da tarde. Por aí.
Daí a gente fica, você traz ele aqui, ele se diverte um pouco, vai no tratamento, faz o tratamento, volta de novo para cá e é uma rotina. Para nós é quase uma casa de moradia, porque nós viemos aqui, nós temos o apoio de ficar o dia todo aqui, chegar de manhã e sair de tardezinho. Então, esse lugar é importante e a festa de hoje foi mais importante ainda, porque deu uma quebra naquilo que é normal, assim. É, hoje foi muito divertido. Ele adorou a festa.